Acho que o espetáculo está totalmente focado no século XXI, não só com os instrumentistas, mas também com o vídeo cenário, a concepção do espetáculo, porque esse é o objetivo. Como esses mestres que estão essa noite dividindo esse palco são referência para esses músicos jovens e como tem centenas de pessoas interessadas na viola. Thank you.
tá no tombo do tambor, tá no tombar. Tá no tombo do tambor, tá no tombar. E tá no tombo, e tá no tombo. E tá no tombo do tambor, tá no tombar. Tá no tombo do tambor, tá no tombar. Senhores, me dá licença pra cantar nesse salão. Se me dá licença eu canto, se não dá não canto não. Senhores, me dá licença pra cantar nesse salão. Se me dá licença eu canto, se não dá não canto não. Foi na ponte das pedrinhas.